E você? Você quer fazer um lançador de Elytra para sair da sua base sem ter que usar nenhum foguete? Pois é, no vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer essa belezinha aqui, ó. Vamos vir aqui na nossa base. Não, não é um episódio de Bedrock Survival, tá? É um tutorial. Vamos vir aqui e agora é só apertar esse botão e... voilá! 260 blocos de altura. Aqui ativamos a nossa Elytra e nós podemos ir para onde nós quisermos. Dá pra alugar essa tua Elytra aí por um dia? Só pra me ir em busca de uma pra mim? Ó, vamos fazer o seguinte. Você tá com o seu totem aí? Tô com o totem aqui. Ixi, eu já tô vendo. Equipe aí. Meu amigo, eu já tô vendo. Véio. Equipado? Tá equipado. Vem cá. Eita, meu Deus do céu, lá vem, mano. Tá. Então vamos lá. Você vai chegar exatamente aqui. Aqui, assim, ó. Beleza. Vai ficar aqui. Beleza. E aí? Yeah! What? Yeah! Calma aí, mano! Nossa senhora, velho! Tô falando, velho, o Jill é o mais jota daqui, não é possível, mano. O cara me manda pro... E aqui no nosso mundo de tutoriais, eu fiz dois testes. Um com 128 blocos de areia e outro com 64 de areia. Bom, como que isso aqui funciona? Basicamente, a gente vai utilizar um bug pra variar um pouco, que possibilita que a gente continue com as borbolhas de água, assim como a gente tem o elevador lá no Bedrock Survival. E aí a gente utilize isso para poder jogar, para poder bugar os blocos de areia. E aí quando a gente chega aqui perto e aperta esse botão aqui, os blocos de areia nos jogam para cima, ok? Bom, basicamente você pode colocar quantos blocos de areia você quiser. Aqui eu coloquei 64 e eu vou até 73 de altura. Aqui eu coloquei, ó, 128 e eu vou até 132 de altura. E você pode colocar várias e várias e várias areias. Por exemplo, imagine se você colocar 5 packs de areia à altura que você vai conseguir subir. Vai ser uma altura gigantesca. Mas, lembrando, uma coisa que é importante ressaltar, tá? Se você estiver jogando em Realms ou seu celular não for tão bom, talvez não funcione tão bem. Talvez, na verdade, bugue esse sistema aqui e o seu celular até trave e crache o seu mundo. Então, não coloca tantos blocos de areia assim, porque além de não ser tão necessário, isso pode crachar o seu mundo. Um outro aviso importante é que essa farm aqui funciona para o Minecraft Bedrock, ou seja, console, Xbox, PS4, Nintendo Switch, Android, iOS e também o Windows 10, beleza? Então pode fazer sem medo e deixa aqui nos comentários o que, que você achou dessa belezinha aqui. E para fazer o lançador de Elytra, nós vamos precisar de 2 areias das almas, 2 lajes de quartzo, 5 blocos de construção qualquer, pode ser qualquer laje, ok? 3 baldes de água, 3 baldes vazios, 1 ejetor, 2 pistões aderentes, 3 botões, 1 painel, pode ser qualquer tipo de painel de vidro, e quantos packs de areia você quiser. Aqui no caso eu vou colocar 2 packs de areia. Mas antes de mostrar o tutorial, eu gostaria de fazer um convite para você que tá aí e ainda não me conhece. O meu nome é Jill e eu faço vídeo de Minecraft Bedrock Edition, que é essa versão de console, essa versão de celular e também a de Windows 10. Vem participar da nossa comunidade, se inscreve aqui no canal, deixa o like nesse vídeo para chegar para mais pessoas e também, se você quer ajudar, compartilha esse vídeo com seu amigo que joga Minecraft Bedrock, beleza? Todo dia, às 11 horas, tem vários vídeos saindo aqui no canal de novidades, aventura, construção, tutorial, dica, guias, tem muita coisa saindo, então vamos que vamos e agora sim, vamos pro tutorial. Maravilha, então você vai achar aí o lugar onde você quer fazer o seu lançador. Você vai quebrar 1, 2, 3. Vai colocar um bloco aí de areia das almas. Vai quebrar um bloco e 1, 2. Desse lado de cá, você vai quebrar um outro bloco e vai ficar esse desenho aqui. Beleza, agora vamos pegar a nossa laje. Vou colocar uma laje exatamente aqui. Aqui em cima dessa laje a gente pode colocar um bloco. E em cima nós podemos colocar um pistão aderente, ok? Vai ficar assim. E agora aqui em cima nós vamos colocar uma laje de quartzo e um concreto acima dessa laje de quartzo. Maravilha! Agora aqui desse lado a gente vai colocar um bloco aqui, outro bloco aqui, outro de apoio e outro bloco aqui. Vai ficar exatamente assim, ó. Ali vai ser aquele buraco grande
aqui atrás nós vamos subir dois blocos e vamos colocar dois botões atrás do pistão e desse outro bloco aqui que a gente vai mexer daqui a pouco. Agora você pode vir aqui dentro e nós vamos colocar a água. A primeira água você vai colocar ali embaixo, ok? Vai começar a sair a borbolha. A segunda água você vai colocar dessa laje aqui. Maravilha. E a terceira água você vai colocar aqui em cima, ok? E você pode colocar o botão aqui também para essa água não te empurrar. Beleza? Agora já é a hora da gente pegar aqui a nossa areia. E aqui preste bastante atenção para não bugar, hein? Você vai colocar a sua areia mirada na laje ali, ó. Coloquei, vou esperar um pouquinho e vou colocar outra. Não coloca uma atrás da outra rapidamente, porque pode bugar, ok? Maravilha, acabamos de colocar ali um pack de areia. Vou fazer só com um pack mesmo. Agora eu vou pegar aqui a areia das almas. Vou colocar aqui embaixo, exatamente assim. Podemos retirar isso aqui. E, ó, aqui você pode até substituir aqui, colocar a terra normal. E agora aqui em cima a gente vai ter que quebrar esse bloco, colocar um ejetor. E dentro desse ejetor a gente pode colocar o nosso balde vazio aqui. Então vou colocar esse balde vazio, vou apertar esse botão e ele tem que retornar com o balde de água, ok? Quando ele retornar com o balde de água a gente pode quebrar todos esses blocos aqui. Inclusive o ejetor também você pode retirar, esse bloco aqui também. E aqui na frente, ó, eu vou colocar um painel de vidro. Maravilhosamente, quando eu colocar esse painel de vidro aqui na frente, vamos apertar esse botão, vai fazer aquele comportamento ali. Aqui você já pode remover esse painel de vidro porque ele cumpriu a função dele. E aqui coloque um pistão aderente, pode ser um pistão normal também aqui, tá? Não tem impacto. Agora já tá pronto, é só a gente vir aqui desse lado, vamos ficar aqui do lado e apertar esse botão, ele vai te mandar para cima. E aí, ó, tem que ficar exatamente assim, ok? Se ele voltar, pode acontecer que ele volte para cá, é só você fazer esse processo novamente. E agora para reutilizar, ó, é a mesma coisa, é só apertar aquele botão ali, vem bem de ladinho aqui e aperta o botão que ele vai ficar te mandando para cima. É muito fácil, muito rápido de fazer e muito útil aí para você sair voando da sua base. Imagina se você fizer junto com esse aqui um sistema que vai abrir o teto da sua base e aí você pode sair voando. É bem legal. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aqui desse vídeo, desse lançador de Elytra. Comenta aqui embaixo se você vai fazer no seu mundo, se você fez, se funcionou e também o que você quer ver aqui no canal de Engenhocas de Redstone que eu posso trazer aqui para vocês. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, senhoras e senhores. Eu fico por aqui. Um grande abraço e fui! Oh, será que esse negócio funciona com a vaca? Pera aí, pera aí! Aê! Aê, aê, aê! Vamos ver! Não! Eu esqueci que eu não posso andar. Pera, volta, volta, mais um pouquinho. Vaquinha, é isso aqui, aqui. Vai, minha filha!